pela minha quedinha por você foi totalmente culpa do bloco de memória. Quer dizer, você, né? Você é a irmã do Miles. Kai, não é disso que eu tava falando. Por favor, eu gostei muito de estar nesse time e eu não queria desrespeitar a Mira ou me meter entre vocês dois. E nunca mais vai acontecer, eu prometo. Ah, entre nós? Kai, eu e o Adam não estamos namorando. É, você tá viajando, cara. Ela não é o meu tipo. Ah. Cara, eu sou gay. Ah! Ninguém me conta nada.